pega, Rogério Alves. Viajei para o Rio Grande do Norte para visitar um compadre meu. Chegando lá, eu subi logo da notícia. Meu compadre estava no hospital. Fui direto para o hospital. Chegando lá, o compadre me estendeu logo a mão. Mão não, aquela poiqueira toda coberta de gesso. Estava todo quebrado o compadre. Eu disse, ixi, compadre, o que foi isso? Uma briga que eu peguei com um negro que chegou lá da Bahia. E como foi isso, compadre? O negro, ó, 2 metros de altura, os braços da grossura de um tambor de 200 litros, queria botar a vendinha de manga dele lá no meu lugarzinho na feira e eu não deixei. E aí, compadre? Aí, compadre, você me conhece. Fui direto falar com o negão. O negro esquentou logo na primeira conversa. Deu um murro nos meus beijos, que foi aqui, compadre, a inchação, 18 pontos. E aí, compadre? Aí, compadre, você me conhece. Eu não sou homem de levar desaforo para casa. Fastei o pé atrás, marquei o meio da cara do negro, sentei-lhe o murro, bufo! Derrubou o homem, compadre. Se pega. E aí, compadre? Aí, compadre, piorou. Aí foi que o negro se invocou. O negro deu de garra de uma lasca de linha que tinha assim no chão, desceu na minha cabeça, que eu aqui, compadre, o Jaibro. Vixe, compadre, que buraco feio medonho. 35 pontos, compadre. E aí, compadre? Aí, compadre, eu arrastei a peixeira, uma 12 polegadas vazada de um lado e do outro, marquei o meio da barriga do negro, desci-lhe o braço, vuputi! Derrubou o fato do homem, compadre. Se pega. E aí, compadre? Aí, compadre, foi que a briga tomou feição. Era fruta e verdura na coxia, derrubamos as barracas tudinho, só nós dois na roda, nem a polícia entrava. O negro deu de garra de uma barra de ferro de uma barraca que tinha assim no chão, desceu no meu espinhaço, que é aqui, compadre, a inchação, 173 pontos. E aí, compadre? Aí, compadre, eu apelei. Eu não queria matar ninguém, não, compadre. Arrastei o 38, um tauruzão no óleo, 6 balas novas, marquei o meio dos peitos do negro daqui para aí, compadre. Apertei o dedo, pei, pei, pei. Matou o homem, compadre. Se pega. E aí, compadre? Aí, compadre, eu levei umas vantagens medonhas nessa briga. O negro foi a pé para a cadeia e eu fui para assistência de ambulância. A TV Dedê, a TV da casa de vovó Dedé, apresenta Zé Soares, 11 e um tiquinho de nada. Um programa que conta histórias de vida com humor, poesia e descontração. Hoje nós estamos recebendo Valdir Pimenta, sanfoneiro, poeta, palestrante e empresário. Seja bem-vindo, Valdir. Olá, é um prazer muito grande estar aqui pertinho de você, de vocês, né? Gostei muito do pessoal, o ambiente aqui me deixou fascinado. Estou impressionado com o que eu vi aqui hoje. Nunca imaginei que aqui em Fortaleza tivesse um ambiente como esse. Um ambiente altamente cultural e que está servindo para muita gente, né? Para começar o começo de vida, sair por aqui, depois você sai preparado, se solta e tem para onde ir, né? Vai trabalhar e tal. E um prazer enorme estar perto de você. Assim, eu estou meio tonto ainda, porque 30 anos não brinca não, viu? E para quem não me conhece, meu nome é Valdir Pimenta. Sou empresário e gosto muito, sou defensor da nossa cultura popular nordestina. Gosto tanto, gosto do cantador de viola, como gosto do embolador de coco, aquele do meio da feira com pandeirinho na mão, né? Certo. Sanfoneiro, de tudo quanto é qualidade, eu gosto. Todo tipo de coisa que pertence ao sertão e à serra e às quebradas, eu estou dentro. Perfeitamente. Aí hoje vim aqui ter o prazer de ficar com você, junto com minha esposa e essa rapaziada legal. E estou aqui para falar desse tipo de coisa, de cultura. Quem é Valdir Pimenta? Bom, Valdir Pimenta, eu nasci na Serra de Baturité, no maciço de Baturité, na cidade de Mulungu, sítio Barra da Palha, onde era nossa propriedade. Lá, na época que eu era garoto, meu pai tinha um sítio lá, foi onde eu nasci. E tive por lá bastante tempo, depois aí desci para o sertão do Canindé, me criei no sertão do Canindé, fazenda Ipueira, onde era a fazenda do meu pai. Aí eu sou da serra e do sertão. Sou de um lado e sou de outro, né? Isso. E daí a gente vai ter muita coisa pela frente para contar, para mostrar e para dizer, né? E, Valdir, como é que despertou o seu interesse pela música? Bom, lá em casa, na casa grande do sítio, a minha mãe fazia festa para todo mundo de graça. Ela contratava um sanfoneiro, botava no pé da parede lá, era 3 dias de festa. Não era brincadeira, não. E eu pequenininho fazia que estava dormindo lá na rede, né, dentro do quarto central da casa. A casa era muito grande. Aí, quando esqueci de mim, eu fugia da rede e aí saí por meio das as pernas do povo até chegar perto do sanfoneiro, ficava olhando ali os dedos dele correndo no teclado e eu admirado olhando. Pequeno, menino mesmo. Isso aí já mexeu muito comigo, né? Já foi entrando aqui e foi ficando, morou aqui dentro.
E por aí vai. Depois eu saí de carro para ir tocar pandeiro para o sanfoneiro do Mulungu, escondido da minha mãe. Era, né? Era tanta coisa. Mas era uma vontade tão grande de estar perto de forró, perto de festa, de Bumba Meu Boi, cantador de viola. Eu não dormia, não. Toda noite eu saía, saía lá um cavalo e ganhava o mundo. Se tivesse um velório de 6 pessoas, um era eu. Mas eu não gostava de dormir, não. Eu gostava de andar de noite. Aí fui crescendo e fui me aprimorando mais na música e tal, mas me atrapalhou um pouco, eu fui para o Rio de Janeiro e lá não tinha forró na época, hoje tem. Então era só aquela música de cuíca, aquele sambinho daquele povo, né? E eu não gostava nem pouco e perdi um tempo em vez de estar aqui tocando, né? Aprendendo cada vez mais. E lá, Valdir, você trabalhou com o que lá no Rio de Janeiro? Com nada. Foi o lugar mais desgraçado que eu vi na minha vida, viu? É para não ficar aqui com saudade dos meus cavalos, que eu sou louco e desesperado pelo cavalo. E eu, saudade dos meus amigos, saudade dos meus forró, das minhas coisas lá do sertão, gado, essas coisas. E comecei a sentir saudade. Eu vou embora. E vem embora. Eu vim embora mesmo. Não fiz nada, só gastei o que levei. Pense num lugar péssimo. Para mim, aquilo ali não é lugar, não. Não gostou, não, né? Gosta daqui, do nosso sertão, da serra. Tenho muito amigo, né? Você sabe que eu sou muito conhecido, né? E onde eu chego, me dou bem, graças a Deus. E Valdir, a sanfona, quando é que ela realmente entrou na sua vida? Pronto. Eu comecei a gostar nesse tempo que eu vi o sanfoneiro tocar no pé da parede lá de casa, né? Certo. Aí depois eu fui assistindo televisão, aí fui vendo as pessoas tocando e tal e tal. Aí acabei adquirindo um instrumento. Aí começou por aí. Aí eu toquei profissionalmente em festa muito tempo. Aí eu fiz os programas de televisão aqui de Fortaleza, quase todos, né? E isso me deixou mais satisfeito e mais corajoso para continuar, né? E hoje estou vivendo de sanfona, literalmente, que vendo, conserto, troco, toco, faço tudo. Sibeli, eu gostaria que você passasse aquela foto, Sibeli, por favor. E aí, Valdir, aqui, ó. Agora, quem é aí, Valdir? Ai, meu Deus, aí causou uma emoção enorme, porque esse é meu pai e minha mãe. E meu pai e a minha mãe eram considerados, na nossa região, eles eram muito valorizados. Não era porque tinha dinheiro, não. Eram muito respeitados, né? Respeitado e acreditado. A palavra dele valia tudo. Muito unidos, meu pai e minha mãe. Ele era fazendeiro, né? E isso aí é uma coisa que toda vez que eu olho, eu sinto... Fica emocionado, né, emocionado. Valdir? Toda vida que eu olho, toda vida. Aí faz um tempo que eu não via, estava guardado lá por casa, agora estou vendo aqui. Não estou nem acreditando que eu estou aqui olhando para o meu pai e minha mãe, né? Sibeli, podia passar outra, por favor, muita Sibeli. Coisa, viu? Para mim, muita coisa. E aí? Fala-me, Nossa aí Senhora. Aí é o Valdizinho. Esse rapaz aí, meu irmão... Rapaz, eita, que Valdir. Coisa legal, né? Para mim é muito legal. É. Eu era muito querido, criado. Eu tinha três babás. Três babás? Três babás. Três. Eita. Qualquer hora da noite tinha um do meu lado, eu era meninozinho assim. Eu era querido demais lá em casa. Ah, Maria. Eu sou o caçula da família, né? Ah, Sibeli, podia passar outra, por favor, Sibeli? E aí, Valdir? Rapaz, era a minha primeira comunhão. Primeira comunhão. Era na matriz de Canindé, rapaz. Essa viagem que eu fui lá, nós fomos pagando uma promessa, fomos a pé do Mulungu para Canindé. A pé, Valdir? A pé. Eu e minha mãe e um primo meu. No caminho deu uma enchente e o rio ficou cheio demais. Nós dormimos numa casa lá junto com as cabras. E dormimos sem comer. E quando o rio baixou, nós passamos e continuamos para Canindé. Fomos bater no Canindé para fazer a primeira comunhão. Está aí a prova, né? Quantas léguas, Valdir, lá do Mulungu para Canindé? Tem ideia? Canindé, tem. Lá de casa, da barra para o Mulungu são 10 léguas. A pé? A pé. Eita, a pé. Rapaz. E levava o animal com a carga, né? Os cavalos, o burro com as cargas, um mantimento para a gente, coisa e outra, mas tá. Não podia subir no cavalo porque era para pagar andando a pé. E aí, Valdir? Eita, rapaz, aí fala-me, Nossa Senhora. Aí vocês estão mexendo comigo demais, viu? Cavalo é a coisa que eu mais adoro na minha vida. Adoro cavalo. Fui o maior vendedor de cavalo do Ceará. Foi mesmo. Eu trazia de 30 cavalos do Rio Grande do Norte, tangendo. Tangendo? Tangendo. Para a Feira do Canindé e vinha os fazendeiros lá e eu passei um rodeando fazendo isso.
Aí eu tinha, participei de vaquejada, corri atrás de boi, quebrei o nariz correndo atrás de boi brabo. Eita, Valdir. Cavalo era toda hora. Eu tinha um. Tenho um amor enorme pro cavalo. Se eu pudesse, eu vivia no meio dos cavalos. Infelizmente, a gente não pode fazer mais isso, porque o sertão não ajuda. Só um minutinho, Cibele. Eita, Marvalo, meu Deus. Esse aí é demais, essa foto aí, que eu usei também roupa de couro, né? Isso. Acabei de dizer que quem foi vaqueiro tem que usar roupa de couro, né? E aí, onde era, Valdir, aí? Agora aqui, rapaz, eu sinceramente, honestamente falando... Não lembra não, não né? Não tô lembrando. É tanta da coisa na minha cabeça que é impossível lembrar de tudo, né? Valdir... Não tô lembrando. Só um instante, velho. Valdir, é a casa de vovó Dedé, ela é responsável pelo nosso reencontro. Nós nos conhecemos há pelo menos 30 anos, uhum. Não é isso? E você me contou um caos, Valdir, que eu nunca esqueci. Eu vou dizer agora para você o seguinte. Você me contou dos irmãos Batista, não sei se você lembra, que a palavra... O Lorival Batista, Dimas Batista e Otacílio Batista, né? É. A palavra... Cinza é de difícil rima, né? Muito, muito difícil. Você lembra desse caos que você contou para mim? Rapaz, lembro. A palavra cinza é muito difícil. E o Otacílio Batista e o Dimas Batista resolveram pregar uma peça no Lorival Batista, né? Rapaz, você lembra de tudo isso mesmo, rapaz? Lembro, eu não esqueci desse caos que você me contou. E quando os três se encontraram, o Dimas já combinado com o Otacílio olhou e disse assim... Vou ver se vocês encontram palavras que rimam com cinza. Aí Dimas disse, Lorival vai encontrar para deixar de ser ranzinza. E Lorival, de maneira genial, disse, na Serra da Santa Rosa tem uma velha fanhosa que chama camisa, camisa. Lembra disso, Paulinho? Lembro demais, é muita arte, muita cabeça se sair de uma dessa, né? Rapaz? É muito Eles interessante. Têm uma capacidade muito grande, né? Uma acuidade mental grande demais. É muito demais. Interessante essas coisas, viu? Eu fico impressionado com a capacidade desse... Um homem como o Geraldo Damanço, para mim, é um gênio. Ele é um gênio mesmo. Eu gosto muito, mesmo sem ver o Geraldo Damanço, eu gosto muito dele. Quero bem a ele, torço por ele toda hora. Um grande poeta, um grande repentista, uma coisa absurda, o homem fala mais de duas línguas, muito, muito inteligente. Eu me encontrei, tive vontade de conhecer ele de perto para dar um abraço, aí eu fui chamado para, tipo, eu não sei nem formal como foi aquilo naquele dia lá no Rodolfo, Beto, lá na Câmara dos Vereadores. Eu fizeram assim uma festa para todo mundo e eu fui um dos convidados. Dos convidados. E a gente recebe até um tipo de diplomazinho. Aí eu encontrei com ele lá dentro, ele me deu um abraço, disse que gostava muito dele, ele gostou de mim também. E eu fiquei com essa lembrança. Aí aquele homem se sai de cada coisa, o cantador imprensa ele se sai, rapaz, pela lateral, pela esquerda, pela direita, mas sai, né? O cara perguntou ele como é, você considera um cantador bom como é que você sabe que ele é bom? Como é que você acha que... Não, o cantador bom é aquele que tira de onde não tem e coloca onde não cabe. Exatamente. Isso é uma frase do Pinto do Monteiro. Pinto Monteiro era bom demais, né? Muito bom. O poeta é aquele que tira de onde não tem e coloca onde não cabe. Geraldo Manto já disse isso, talvez baseado no que ele falou, né? Que eles gravam tudo com facilidade, né? E a sanfona representa o que para você, Valdir? No momento, honestamente falando, sem nenhum risco de mentira, é tudo. É tudo para você? Tudo, para mim é tudo. Sanfona faz parte do seu vestuário, né? Faz parte. Quando você sai de casa, você tem que vestir uma roupa, calçar um sapato e levar a sanfona. Com toda certeza. Então, eu vivo de sanfona, além de achar bonito, gosto, adoro quem toca. Tudo que você imaginar de sanfona, eu gosto. A sanfona está para o sanfoneiro, assim como a viola está para o violeiro, né? Para o cantador. Com certeza, é que é um pedaço da gente, sabe? Eu lembrei agora, falando no Pinto do Monteiro, quando o Pinto do Monteiro considerava a viola dele sagrada, né? Como todo cantador. E ele estava no leito da morte... E ele recomendou à mulher dele a sua viola, dizendo o seguinte verso. Ele disse assim para a mulher dele,
Velhinha, quando eu morrer, conserve a minha viola. Bote ela numa sacola e deixa o rato roer. Barata dentro viver, o morcego morando nela, o cupim comendo ela, ela perdendo valor. Só não deixa o cantador bater mais nas cordas dela. Ixi, Maria. É bonito demais, é muita, né, coisa, né, rapaz? Seguindo esse mesmo mote, Valdir, eu me lembrei também do Louro Branco, que era um grande repentista cearense. Sei quem é, né, demais. Do Jaguaribe, né? É. Ele disse assim, no dia que eu morrer, deixo a mulher sem conforto, roupas em malas guardadas e um chapéu no torno torto e a viola com saudade dos dedos do dono morto. É muito bacana isso aí. Não, muito é bonito, fora do, né, limite. Esse pessoal é uma coisa assim, nasceu para aquilo mesmo, dotado por Deus, né? Porque não tem como explicar. É, Valdir, como eu te disse, eu te conheci há mais de 30 anos, você sendo com a revenda de carro, né? Era, exatamente. E eu vou agora revelar para você uma coisa que você não sabe. Você é responsável por uma das maiores alegrias que eu tive, Valdir. Foi quando eu comprei aquela sua Pampa. Olha, meu Deus. Rapaz, era um... Olha, aquela Pampa, eu fiquei tão feliz quando eu comprei a Pampa, Valdir, a sua Pampa. Meu Deus do céu. Uma das maiores alegrias que eu tive, Valdir, proporcionada por você. Pois é, viu? Porque maravilha, né? Coisa boa, você lembra de tudo, lembro, né? Lembro, Valdir, eu não esqueço, não. Viu? É, beleza, rapaz. E me diz uma coisa, Valdir, qual é a sua inspiração, assim? Quem lhe inspirou, que você gosta, que toca sanfona? Bom, no início, assim, quem lhe despertou, né? Eu vou contar uma historinha curta, porém verdadeira. Eu fugi de casa para ver um sanfoneiro tocar, que ele era, na época, era o melhor do Ceará, ainda continua sendo, só com a diferença que hoje ele está com 84 anos. Como é o nome dele, Valdir? Chico Justino. Não existe quem toque sanfona mais do que ele no mundo todo, não existe. E analfabeto de pai e mãe e também autodidata, nunca estudou música, nunca ouviu nenhuma, mas era uma coisa impressionante. E eu fugi de casa, fugi mesmo, porque eu era garoto, né? Para ouvir Chico Justino tocar. Daí para frente, nunca mais me esqueci de sanfona. E não vou esquecer nunca, né? Até o fim da vida vai ser assim. Você lembra da primeira sanfona que você teve, Valdir? Lembro. Uma sanfona verde, eu troquei num cavalo. Ah, trocou num cavalo. Foi. É porque tudo era muito caro, né, Valdir? Era difícil de achar. E difícil de achar uma sanfona boa, né? Era difícil. Não tinha loja de sanfona em canto nenhum, né? Só acompanha em São Paulo. E apareceu um cara lá que eu tinha um cavalo, nós trocamos. Aí daí para frente eu peguei essa sanfona e fui pelejando e até hoje. Então é um autodidata, aprendeu só? Sou autodidata, nunca estudei nada, nunca mesmo. Nunca ninguém me ensinou a botar meu dedo em cima de uma tecla, nunca. O que eu sei fazer foi assim mesmo, um Deus nos acuda, viu? Na marra, né, Valdir? Na marra. Assim mesmo a gente ainda faz alguma coisa, né? Valdir, se eu pedir para você dizer assim, os maiores sanfoneiros de todos os tempos, da atualidade e das antigas, você podia citar alguns? Tem um que é número um, né? Tanto nas antigas como na atualidade. Atualidade. Não é mais atualidade, porque infelizmente ele já está no andar de cima. Deus já levou. Dominguinhos. Ah, Dominguinhos era demais. Não tem. Depois de Dominguinhos, para mim, só Chico Justino mesmo. É, né? É. Mas é uma coisa impressionante. Abaixo você entender um pouquinho. Quem entende um pouquinho de música e vê ele tocar, você fica louco. Não entende como é que você consegue fazer aquilo ali. Porque é uma coisa. Aí tem o Dominguinhos, Luiz Gonzaga. É, Luiz Gonzaga, como cantor e sanfoneiro, né? Nós nunca vamos ter pessoas no mundo igual a Luiz Gonzaga, não tem perigo mais, não. Quem exaltou tanto o sertão, né? Falou falou sertão, de tudo, não falou de tudo. Como Luiz Gonzaga, não existiu nem vai existir outro. Não vai. Ele cantou do jumento, né? Motorista de táxi. Tudo que você imaginar no mundo, aquele homem cantou. Você tem o Sivuca também, que Sivuca, era outro grande sanfoneiro. Grande. Aquele, né? ele era do nível dos melhores, né? Vamos dizer assim. Ele também faleceu, né? Noca do acordeão. Noca. Eu tive a sorte de tirar uma foto com a sanfona dele. Não está nem com 2 meses. A sanfona dele, a original dele, apareceu ele, lá em ele, casa. Ele é baiano, né? Baiano.
Tu podia tocar alguma coisa aí pra gente, do Noca? Pois não. Pra gente relembrar? Depois eu vou tocar a música do menino pediu, o rapaz pediu, ele foi? Ah. Ele tá ali, o rapaz pediu o feio de mangai? Tá. Noca, né, que você quer? Noca. Agora você me fez voltar à minha infância. Lá no... Meu avô tinha uma fazenda e eu era criança, eu ia para lá e tinha um rádio, meu avô tinha um rádio de madeira e tocava muito Noca do Acordeão. Demais, rádio sempre. É, Abdias. E tinha lá um sujeito lá chamado Beré e tinha um forró do Beré, que era na casa dele lá e era chão batido. O pessoal ficava dançando, esse né? Esse é o puro forró. É, ficava dançando. E de vez em quando parava lá, você tinha com a cuia molhando, molhando lá para a poeira não subir, né? É uma coisa... Impressionante. Impressionante, extraordinária. E o telhado era de palha. É, e eu gosto do forró pé de serra, que é esse daí, pois né? É. Forró raiz. Raiz, né? É, perfeitamente. Que é o Luiz Gonzaga, é. Noca do Acordeon, Abdias, isso. Né? Trio Nordestino, Jackson no pandeiro. Tudo coisa boa. Só coisa boa. É, né? Não tem coisa melhor não. Hoje... É demais, a diferença é muito grande. É, eu só a título de curiosidade, Valdir, a sanfona, ela é originária da China, né? Não, dizem que é, mas nunca foi comprovado. Não foi comprovado? Não, elas são chinesas agora estão saindo mesmo. Não, agora, é. Não, lá faz tudo, né? É. A informação que eu tinha é que a primeira, não é a sanfona atual, seria assim precursora da sanfona, né? Através dela dali que originou a sanfona, né? Da China. E aqui no Brasil, sanfona, acordeon, gaita, significa a mesma coisa. Fole. Fole, né? Diferencia só de região para região, né? Isso, isso. Por exemplo, no Rio Grande do Sul, o pessoal chama de gaita. Gaita. Né? É, porque é regional, tem, né? É, tem uma similaridade com aquela gaita de fole que toca, né? É. Foi a primeira sanfona que levaram, que foi trazida pelos imigrantes italianos e alemães lá no Rio Grande do Sul, uma concertina, né? Concertina. Já na região sudeste, Rio e São Paulo, chama de acordeon, é. Né? Que é uma palavra de origem francesa. Isso. E aqui no Nordeste é a sanfona. É a sanfona. Né? E o interessante, Valdir, que a sanfona ela foi trazida aqui pro Nordeste pelos soldados nordestinos que lutaram na Guerra do Paraguai. Isso em 1870, né? E a palavra sanfona, ela... vem do grego sinfonia, né? É interessante. E aproveitando o mote, porque quando a gente fala em sanfona, a gente lembra logo de forró, né? É. Pelo... O nordestino só lembra disso. É, pelo que eu sei, assim, a origem da palavra forró tem duas versões, né? Vem do inglês for all, que é para todos, né? E do forró bodó, que é uma palavra africana, que significa rastapé e festa, né? Mas eu gosto muito demais do forró raiz. Do Luiz Gonzaga. Eu acho o Luiz Gonzaga extraordinário. Demais. É uma coisa absurda, né? Demais, demais mesmo. Por isso que é bom a gente conversar com quem entende. Eu entendo muito sanfona, a vida de sanfoneiro, vida de sanfona, construção de sanfona, conceito de sanfona,
Mas você falou umas coisas aí que eu não sabia ainda. Mas depois eu vou conversar com você baixinho, que eu vou querer aprender isso aí, viu? Tá certo. Essas origens, essas palavras, o que significa. Certo. A palavra forrobodó, a palavra... Isso é, eu tenho que saber disso, porque aqui e acolá as pessoas me entrevistam, perguntam uma coisa, perguntam outra, e às vezes não sabe tudo, é difícil de saber, né? Mas quanto mais a gente aprende, melhor. É interessante, falando agora no Luiz Gonzaga, que é um ícone, né? É. Para nós aqui. E o Luiz Gonzaga, ele foi homenageado, teve várias homenagens, né? O Luiz Gonzaga. E aquela sanfona branca dele, né? Que o Benito de Paula gravou até uma música homenageando, né? Aquela sanfona branca. É, né? Isso. Do Benito de Paula. A história da sanfona branca do Luiz Gonzaga, Valdir, ele, em 1967, ele ligou para o Luiz Mateus Todestini, que era um grande empresário, dono da maior fábrica de acordeon da América do Sul, lá em Bento Gonçalves, no Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul. Ligou e disse que queria uma sanfona, que ele fabricasse uma sanfona para ele. E o Todestini convidou o Luiz Gonzaga passou 2 semanas na casa do Todestini, acompanhando a fabricação da sanfona, e a sanfona branca, né? A cor que o Luiz Gonzaga escolheu, branca, para poder fazer um contraste com o gibão de couro cru que ele usava, né? Uhum. E a inauguração da sanfona branca foi na praça lá de Bento Gonçalves, foi um sucesso, né? Pois é, essa fábrica teve um final muito triste. O final dela foi incêndio. Foi, Valdir. Não, incendiou não... e acabou mesmo. Hoje ela foi fabricada na Itália, porque eles compraram aqui a patente, né? A patente. Sim. E fabrica na Itália. Só que ela vem com outro modelo e muito cara. Mas por dentro da sanfona, o interior da sanfona é a mesma coisa. Ah, entendi. Agora por fora vem com outro modelo diferente. Mas eles compraram aqui porque ele é tão boa que ela era, ainda é. Lá em casa eu tenho acho que umas 2 ou 3 dessa Todeschini, né? Aí eles não deixaram cair, não. Os homens lá da Itália, o tal foi para moer mesmo. Foi, as sanfonas, né? São lindas agora. Eu estava me lembrando do... Continuando falando do Luiz Gonzaga, né? Porque quando a gente fala em sanfona, em forró, não há como não falar do Luiz Gonzaga, como, né? Não tem como. Interessante que um dos grandes parceiros do Luiz Gonzaga foi o cearense Humberto Teixeira lá do Iguatu, né? Isso. E o Humberto Teixeira, ele foi na década de 30... para o Rio de Janeiro, terminou direito, foi deputado, inclusive, deputado federal, e o cunhado dele era o Lauro Maia, que tem até uma rua em homenagem ao Lauro Maia. Certeza. E Luiz Gonzaga foi procurar o Lauro Maia para colocar música nas letras, colocar letra nas músicas do Luiz Gonzaga. E o Lauro Maia disse, olha, o Lauro Maia era um grande pianista, disse, olha, isso aqui não é minha praia, mas vou lhe apresentar o meu cunhado, Humberto Teixeira. Né? E aí formou a grande parceria, o Humberto Teixeira e o Luiz Gonzaga. Com toda certeza. Muito. Aquele pessoal foi uma força muito grande no forró. Demais. O Humberto Teixeira é uma coisa fora do limite. E deu muito certo. E depois o Dominguinho apareceu, começou a enxertar. Né? O Dominguinho era. Aí botou a harmonia em cima, né? Uma coisa absurda. Quando eu vejo aquele rapaz tocando hoje em dia nas televisão, nas coisas, eu fico triste. Porque como pessoa não tem melhor do que... Rapaz, eu comprar Dominguinho, comparo com um outro sanfoneiro aqui nosso, Adelso Viana, que ele já veio aqui, né? Certo. Ali. E eles são parecidos, porque são parecidos. Além de tocar bem, são compositor e a maneira em que eles agem, a educação, sabe? O caráter, eles estão iguais, aí eu sempre falo. O Dominguinho era uma pessoa maravilhosa, né? Simples, coisa, né? Coisa absurda. Deixa eu lhe contar curtinho aqui o que aconteceu. Certo. Ele veio tocar em Fortaleza, quando ele vinha para a casa do pai do Valdônio, o seu Eurides, né? Aí tinha muita festa, o Valdônio estava tocando no meio do mundo, ele chegou aqui e ficou sem músico. Aí uma pessoa disse, não, vamos arranjar o músico para fazer o show aqui, né? Ele faltou um guitarrista, ele arranjaram um guitarrista para ele, mas o guitarrista não tinha condição de acompanhar ninguém. Aí, não acompanhar nem enterro. Nem enterro. Aí, mas na hora, aí ele começou a tocar, não dava uma nota dentro, rapaz, tudo errado, e o Dominguinho, nada de beijo, foi para frente do palco, pegou a sanfona, começou a chachar, e dançar, e cantar, e tocar, o povo não escutava nem a guitarra do homem. Aí no outro dia tinha outra festa. Aí uma das pessoas perguntava, seu Dominguinho,
O senhor ainda vai levar aquele rapaz lá da guitarra, que não dá uma dentro, todo tempo errado. Aí sabe o que ele disse? Ah. Deu uma risadinha e fez, mas ele está precisando. Olha aí. Rapaz, chegou minha roupa e tudo, levou o cara de novo. O cara tocando nada, ele estava precisando. Olha aí. Conheceu pelo aspecto dele, pelo jeito dele, achou que era uma pessoa necessitada, né? Necessitada. Pois e, é. Sibeli, tu podia passar outra foto aí, por favor, Sibeli? E aí, Valdir? É tanta da coisa na minha vida que eu, sinceramente, tem hora que eu me perco, sabe? Meu Deus. Isso aí é sua loja, né, Valdir? Parece uma palavra grande, né? Mas rapaz, essas partezinhas. Valdir, você tem mais ou menos quantas sanfonas, Valdir? Você tem ideia? 140. É mesmo, Valdir? É muita coisa. Você for lá em casa, você vai ver como é. Depois eu quero que você dê o seu Instagram para o pessoal que tem interesse para comprar alguma sanfona, conhecer tudinho. Muito bem. O seu Instagram, como é o Instagram? Essas coisas, essa parte aí é com ela. Porque eu não entendi. É igual a mim. Eu também. Instagram, tudo é com a minha mulher, que eu não entendo nada. A gente vai se comunicar agora com facilidade. Olha o meu celular, Valdir. Tá certo. Mas pro lado eu não olho. Pode passar outra foto aí, Sibeli, por favor? Pai, eu não estou nem me lembrando quem é esse cidadão. Olha aí. Agora aqui, se eu pudesse pegar esse porra aí e botar dentro do meu coração, eu botaria. É? Porque aí eu assino embaixo. Quem é aí, Valdir? Rapaz, não é brincadeira, não. Esse aqui é o Adelso Viana. Certo. A moça disse que ele veio aqui já no estúdio ali. Ah. Aquela menina. Essa aqui é a esposa dele. Do meio sou eu. Aquele ali é o Vaninha e a Nicinha, lá do Maranguape. São dois artistas, é um casal de artistas. Ela é advogada, ele é empresário. E eles são artistas. Cantam e tocam. Divinamente bem. Mas é demais, ele é demais. Inclusive gravou um CD agora. Então, essa turma aqui. Ah, Maria, se eu puder estar perto deles toda hora. Mas Valdir, muito bonita. Outro aí. Dia, eu fiz uma apresentação outro dia, eu fui para uma sanfonada lá no Maranguape. Ah. E ele foi se apresentar, ele me fez um elogio bem legal lá, eu fiquei muito satisfeito. Feliz. Ele é um cara 100%, maestro. Ele é maestro, né? E essa foto, eu não, sinceramente, estou surpreso. É a Beth que arruma. Passa outra, Sibeli, por favor. Eu acho que é a Beth que arruma essas corridas, eu não sei. Ah, o Zé Antônio, rapaz, melhor guitarrista do Ceará. Ah, o Zé Antônio aí eu tô conhecendo. Pois é, Antônio Quixadá. Era do Luizinho, né, e banda? Ele eu tocou acho que no, tocou com o Luizinho e banda. Tocou no Luizinho e banda, lembro dele. Não tem quem toque sanfona igual esse rapaz, não, a guitarra igual esse rapaz. Exatamente. Ele impressiona qualquer um. Pode passar outra aí, Sibeli, por favor? Eita, rapaz, mas só coisa boa, meu irmão. A Nicinha de novo, bem aqui, o Zé do Norte, isso aqui é maestro, sanfoneiro de primeira linha. E aí é o Vaninho, eu ali. Ali é o. Esqueci o nome dele agora. Irmão do Irineu, que é o mais conhecido da família. E. Você que tem essa lista no meio? Eu não estou. Não dá para me ver direito. Acho que é o Ramon. Ramon do Vale. Podia passar outra aí, Sibeli, por favor? Mas só aparece fera, né? É. Esse aqui é um. Está entre um dos melhores do Ceará. É, né? Como é o nome dele? Idelbrando de Canindé. E esse do meio que está sentado aí, ele trabalhou comigo 1 ano e 2 meses. Não tem ninguém que conserte sanfona igual esse rapaz. É mesmo? Ele toca sanfona também. Ele é paraibano. Baiano, não, pernambucano. Aí nós fizemos essa foto lá no Canindé. E esse outro é o Valdir Pimenta. Valdir Pimenta. Pode passar outra aí, por favor. Mas só lembrança boa, só viu? Coisa boa, né? Viu, Zé? Ô, oh, rapaz, isso aí é eu e o prefeito, rapaz, o prefeito da nossa cidade. Lá da Pacatuba? Rapaz. Meu Deus do céu. Ele vai lá em casa, fizemos reuniões por lá, e agora eu fui assistir uma reunião dele, mais aberta. E tiramos essa foto, e tem outras fotos também com ele que já foi tirada. E falando aí que acho que semana que vem ele vai lá em casa fazer uma reunião para botar uma escola de músico, de sanfoneiro novo. Oh, coisa bacana. Aí nós estamos animando ele de todo jeito, porque tanto é bom para ele que vai fazer uma benfeitoria, como para mim que vou vender umas 10 sanfonas a ele. Né? tem foto, Sibeli? É legal. Muito legal. Eita, aí, meu Deus do céu. Quem é aí, Valdir? Essa aí, minha Nossa Senhora. É tudo na minha vida, viu? É a sua filha, Valdir? É minha filha, Nádia, é médica.
gosta de sanfona como todo, é poeta, poetisa. É também? É, ela faz cada coisa que eu fico. Eu mesmo, ela com 12 anos fez um negócio aí sobre a morte do Ayrton Senna, que qualquer um fica de boca aberta. Ela é impressionante. Tudo que ela faz, ela tira em primeiro lugar, porque ela é muito inteligente. E gosta de sanfona também? Tem sanfona, gosta de sanfona. Sanfona. É, gosta. Dança, forró. Fui tocar numa festa agora lá na Uruburetama, ela subiu em cima do palco lá, cantou com só uma peste. Cantou e dançou. Dançou e falava com todo mundo e fazia todo tipo de gesto agradável. Eu fui uma salva de pau no tamanho do mundo, eu e ela lá. Certo. É bonita, é ou não é? É, Valdir, muito bonita. Tem pois mais aí, Sibeli? Aí, Valdir. Pronto, aqui é o meu netinho, que é tudo na nossa vida. A Beth também quer muito bem a ele, esse bebezinho. Aqui é a Beth, né? Certo. Aqui é o marido da minha filha, que é médico também. E ali é minha filha, ali sou eu. E o nome do neto? O neto é Eric. Ah. É. Doido pro sanfona, não pode gente tocar, quer pegar na sanfona. É na sanfona, né? Ainda tem alguma foto? Rapaz. Sibeli. Ah, e a loja, eita, né, Valdir? Eita, meu Deus do céu. Valdir, 140 sanfonas, né? É. Mais ou menos? É, mais ou menos. Aí é lá na loja. E aí tu aquele tem... Aquele ali, Beto, não é o prefeito de Baturité, não, né? Pode dar um palpite daí, não tem bicho, não. E as marcas de sanfona que tu tem aí, Valdir? São... Toda sanfona que aparece vem com uma marca diferente. A gente pensa que não tem mais marca, mas a Itália não brinca, não. Ela bota é para tinir. E a Itália mesmo é o centro mundial que fazem as melhores sanfonas, né? E só são boas de lá mesmo. Tem uma cidade de Cartel Fidardo, que lá não tem casa de morada, não. É só fábrica de sanfona. Dizem que quem quiser morar lá tem que morar em cima da fábrica. Não aceita construir casa de morada. Eu sei. É um prédio residencial. É, então, de lá que as sanfonas vêm para cá. Tudo boa demais. Entendeu? Eita, e aí, Valdir? Aí foi agora na sanfonada lá do... Sanfonada do Maracanaú. Isso aí foi bom, rapaz. Armaram lá uma para mim lá no Maracanaú. Fizeram lá uma sala cheia de gente. E quando eu entrei, era preparado para me fazer me aplaudir. Ah. Rapaz, foi uma zoada de palma, um gritar, aí foi chamando para tirar foto e muito sanfona tocando. Foi bacana. Bom, foi ótimo esse dia. Foi agora, não está nem com um mês. A sanfonada na varanda, isso aí, não? Não, a sanfonada na varanda eu fui também, que lá também eu fiz parte. Isso aí, não, isso aí é a procissão da sanfona. Aí, porque está passando a foto aí, mas teve a procissão. Todo mundo tocando, andando pela rua. Aí eu fui me botar em cima do carro de som para ir tocando lá em cima. E a Beth foi do lado filmando. É uma beleza, viu? Coisa boa. Coisa boa. Tem mais alguma, Sibeli? Ah, tá aí a loja. Aí. A Valdir é muito bacana, né, Valdir? Olha aí, que coisa bacana. Você tá falando de toda cor, né? E aí você negocia, troca, como troca, é? Troca, eu faço tudo. Troco, negocio, compro, vendo. Ajeito, tem uma oficinazinha lá e tem... Tem oficina que ajeita também, sanfona. Eu tenho uma oficinazinha em casa, eu faço muita coisa em sanfona. Agora, as partes principais eu mando os caras fazer, que são meus amigos, os melhores que tem. Certo. Os melhores que faz afinação, esse tipo de coisa, né? Abafamento. Aí eles eu boto fora. E lá em casa eu faço uma parte. Que é muita sanfona. Todo dia entra, todo dia sai. Por aí vai. Mas para quem começou com uma, né? Tá bom. Né? Tá bom demais, tá? Trocou por um cavalo. Aí tinha. Dava para 140 cavalos ainda. É, dava para 140 cavalos. Rapaz, dava para um ramo de fazenda, que sanfona é bicho caro. É caro, é. É. Sabe, tem mais alguma, Sibeli? Ô, Valdir, olha aí. Essa aí é linda, né, essa sanfona? Bacana demais. Aí é uma foto que eu não dou para dinheiro nenhum, que é uma coisa pura, essas casinhas, né? Esse carraqueiro com esses boi aí e isso sanfona. É o retrato do sertão, né? É puro do sertão. Essa árvore seca aqui, olha. Ah, é. Isso aí é uma coisa que eu adoro, adoro, adoro. Dá para olhar todo dia e não enjoava, não, viu? Graças a Deus eu tenho tido muita oportunidade de gravar e bater foto de coisas que eu gosto, né? Chega num canto, dá certo, no outro canto dá certo, a gente vai fazendo, vai juntando. Aí dá nisso aí. Tem mais alguma foto?
Eita, isso aí sabe quem é, sabe? Ele tem um programa no Canal 5, tem, né? Tem, é o Sanfona do Brasil. Sanfona do Brasil. Ele é forte no programa dele, é forte. Fui convidado duas vezes. Para participar do programa duas dele, vezes. Né? Foi bom. No começo da minha loja, ele foi, deu um empurrão no nada, porque ele me botou para tocar lá e botou o telefone nos caracteres. E no outro dia, tinha gente ligando de São Paulo, ligando de todo canto. Coisa boa. Foi, 10 anos atrás. E tá aí, o Rodolfo. Sou legal. Rodolfo. Tem mais alguma, Cibele? Oi, a gente tá no Nonato Lima. Ah. Considerado agora o campeão do Ceará, agora, tocando sanfona. E tem muita amizade com gente boa, que é muito importante, né? É, porque nesse meio você conhece muitos artistas. Aí todos, né, eles aí são meus amigos, e vão na minha casa e liga, uma coisa e outra. Muito legal. Isso aqui toca sanfona demais, né, Maria? Ainda tem alguma foto, Cibele? É foto demais, né? Ó, é foto demais. Grande Clementino Moura, que você deve ter ouvido falar, Clementino Moura, né? Dá. Ali é o Didi dos Brasa. Certo. Que sou eu, agora eu do meio não estou me lembrando, não. Não lembro quem é, não. Ali é o Didi, que faleceu também, né? Foi, né? Foi. Ricô tocando sanfona. Foi. Milionário. E por aí vai. Não tem mais alguma foto, Cibele? Rapaz, mas... Valdir... De qualquer forma, foi muita foto. Muito foi... bom, né? Eu adorei. Pedi licença aqui, Valdir, para eu ler aqui os patrocinadores do nosso programa. Sim. É, o programa Zé Soares, 11 um tiquinho de nada, tem um patrocínio da empresa aérea Diabo é Quem Vai, do curso de gastronomia Não Tem Quem Coma e da casa de bolo Entala Cachorro. Rapaz. Bem, Valdir. É demais. Bom demais. Valdir, você conheceu aqui a casa de vovó Dedé, né? Através da Roberta. Sim. E eu gostaria que você desse a sua impressão sobre a casa de vovó Dedé. Desde a hora que eu entrei, que eu não me conformo, não está dizendo de vez em quando. Adorei isso aqui. Fiquei apaixonado por esse local, pelas pessoas também, né? Eu fiquei muito satisfeito, feliz demais de vir aqui, agradecer pelo convite e agradecimento mesmo de coração. O ambiente aqui é uma coisa extraordinária. Toda sala que você entra tem uma novidade diferente uma da outra, né? Mineiro aí tudo aprendendo e todo mundo estudando, aprende uma coisa, aprende outra, né? E um ambiente muito bem equipado. Eu fui ver o estúdio ali embaixo, uma coisa muito boa. Valeu a pena demais eu vir aqui. Estou muito satisfeito, muito feliz mesmo. Agradecimento de coração. Valdir, eu queria fazer um pedido a você. Sim. Eu queria que você, como você me fez voltar ao tempo de infância, tocando Noca do Acordeão, eu gostaria que você tocasse Escadaria. Pois não. Pedro Raimundo. Pedro, né? Raimundo. Escadaria é uma das coisas que é uma chave mestre dos forró. Do forró, é. Eu queria saber como é que a pandemia, como é que foi para ti, Valdir? Foi uma barra pesada, não foi? A pandemia foi a pior coisa da minha vida de 75 anos. Foi mesmo, Valdir? Pior coisa. Não fosse a minha mulher, não fosse a Elizabeth, que está sentada até olhando para não dizer que é mentira, eu hoje estava enterrado. É mesmo, Valdir? A palavra é essa. Porque eu fui no fundo mesmo, no fundo do poço. Mas ela aguentou um rojão. Mas eu fui bem assistido, tenho a filha médica, eu tenho meus clientes que são médicos, tenho 5 ou 6 ou 7 médicos que tocam sanfona, tudo é meu cliente.
ele tinha lá em casa me visitar, deixar receitas para essas compras, que ninguém podia sair para comprar nada, né? Era tudo isso. Fechado. Aí eu peguei uma ansiedade daquela bem grande que não tem mais para onde correr. Eu passei por isso. Graças a Deus estou aqui. Conseguiu superar, né, Superar. Rogério? Agradeço a todos que me ajudaram, minha filha e ela aí, que é a principal pessoa que sofreu demais do meu lado. Mas eu estou dizendo isso, mas não interessa falar de coisa triste, mas estou claro, dizendo normalmente sem tristeza, né? É, claro, é que nós estamos outra só para conversar coisa. É. Coisa agora alegre. Acho que o tempo está esgotando, mas nós falamos um pouco, foi da nossa cultura que vem da boca do embolador, vem da boca do... Ah, do isso aí, Valdir, eu me lembro de muitas coisas, eu faço também, você sabe, né? Você tem coisas. Alguma coisa aí, Valdir, para dizer? Quando você falou na pandemia, eu me lembrei por isso. Na pandemia, eu fiquei tão doente do jeito que fiquei deitado direto, né? Certo. E começou a chover, e chovia demais, e a tristeza correndo no mundo. Aí eu pensando, deitado e pensando. Aí eu saía da cama, pegava a sanfona para matar o tempo, uma coisinha. Quando eu fiquei meio fraco, não pegava mais nem a sanfona, mas enquanto pegava a sanfona, ia para a cama. Aí eu pensando, eu digo... Deixa eu ver se eu me lembro como foi que eu fiz. Já estou ficando cansado de estar deitado nessa cama. Estou doido para sair daqui, correr por dentro da lama. É da cama para a sanfona e da sanfona para a cama. Muito bacana. Aquele. Você conhece, eu falo, a cidade de Itapetim? Itapetim já. Lá é a concentração de todos os poetas do mundo, chega lá e fica. Eles são bons, né, aqueles caras, né? É, Itapetim é lá em Pernambuco, Pernambuco, né? Pernambuco, São José do Egito. São José do Egito. Ali é a terra do Lourival Batista, dos irmãos Batista, do Rogaciano Leite. É, só né? Fera. Só fera ali. Ali na Pernambuco, Paraíba, né? No Ceará também, tem muita... Outro dia um deles disse, fez uma comparação da seca do Ceará. Ah. Seca de como... Seca do qual foi o ano mesmo? De 32. Maior seca do Nordeste, né? Foi. Agora falando em seca, ele disse, a seca é como uma guerra, destruindo os animais, deixando os restos mortais secando em cima da terra. Um gato dentro da serra vem procurando comida, acha o nambu da dormida, come a carne e deixa a pena, e quem vê de perto essa cena guarda pro resto da vida. É bonito demais, né? Como é que a pessoa tem tanta sensibilidade, né? É demais, rapaz. É uma coisa absurda, né? Eu me lembrei do Manel Chudu, era um poeta paraibano, morreu de bebê, e aí um sujeito fez o seguinte verso, disse, Manuel Chudu, sobrinho, só morreu por ter bebido. Se a fábrica da Pitu antes tivesse falido, era menos prejuízo do que Chudu ter morrido. Olha aí. É. Diz que o Chudu estava numa cama do hospital, deitado, já muito doente, e chegou um amigo dele, repentista, para visitá-lo, aí terminou uns versos dizendo assim, essa boca de Chudu, muita cachaça engoliu. Aí Chudu, deitado na cama, disse, mas o doutor proibiu de eu beber cachaça e brama, e hoje eu bebo somente, deitado na minha cama, algumas gotas de lágrima que a minha esposa derrama. Eita, pai, muita coisa. É bonito demais, né? Eu faço umas coisas, depois eu esqueço. Mas tem que copiar, Valdir, para não, né? Eu copio algumas coisas, meu filho, eu tenho muita coisa feita. Por exemplo, eu nasci numa casinha... num lugar muito esquisito. Meu transporte era um jumento, meu telefone era um grito. A geladeira era um pote, o guarda-roupa um cambito. Parabéns, Valdir. Valdir, infelizmente o nosso tempo esgotou, Valdir. A gente tem muita coisa para conversar, né? Muita história. Mas eu queria te agradecer de você ter vindo aqui participar desse bate-papo. Mais uma vez, muito obrigado. E... eu gostaria que você terminasse aí você falasse o que você quer falar e terminar com tocando aí alguma coisa para a gente encerrar o programa. Vou encerrar com um versinho, depois toca uma coisinha curtinha para encerrar. Pronto. Né? Isso. Eu nasci numa casinha
A casa que eu nasci nela foi meu primeiro alimento. O tempo passa, né? A gente fica... Não é bom a gente esquecer das coisas, não. Mas a gente esquece, não tem jeito. Nasci numa casinha, numa pobreza profunda. Minha cama era de vara, minha chinela era imunda. Além de dar um estalo, jogava terra na bunda. Pronto, pode terminar aí com a... Um forrozinho aí, pra gente... Agradecer os nossos telespectadores e dizer que na próxima semana nós estaremos aqui com mais uma entrevista. Muito obrigado.